E você sabia que aqui no Brasil, conhecido mundialmente por ser o país do futebol, as mulheres passaram décadas lutando para conquistar o direito de jogar? Pois é. E para dar voz a essas atletas, começou hoje no Museu do Futebol, em São Paulo, a exposição Contra-ataque: As Mulheres do Futebol. O repórter João Miag foi lá conferir. Dá só uma olhada. Na década de 1930, as mulheres brasileiras começaram a jogar futebol. Mas em 1941, um decreto do presidente Getúlio Vargas proibiu as mulheres de praticarem esportes considerados violentos. Para justificar a proibição, foram usados até supostos argumentos científicos. Teve toda uma discussão de médicos, psicólogos, que argumentavam que o futebol e os esportes ditos violentos eram prejudicial à saúde, ao corpo feminino. Aí argumentavam, por exemplo, que a bacia da mulher era mais oblíqua, por isso não era adequado aos esportes de alto impacto, ou alegavam que o fato da mulher gerar os filhos, né, toda a relação da mulher com seu útero, isso podia ser absolutamente prejudicado. Essa proibição causou surpresa em quem visitava a exposição, que abriu hoje para o público no Museu do Futebol. Acho isso ridículo. Cada um tem o seu jeito, né? E é o direito de viver ser igual a todos. Não muda nada ser mulher ou não. Eles eram muito machistas também. Achavam que era só futebol para homem. Ó, mulher tinha que ficar em casa, lavando, passando. E mulher não. Tem o dever dela é onde ela quiser. Mas as mulheres da época driblavam a proibição e davam um jeito de jogar. Muita resistência, teve muita ousadia dessas mulheres de continuarem jogando nos seus espaços, nas escolas, como atrizes que faziam torneios beneficentes. Toda vez que isso era minimamente descoberto pela imprensa, começava a se noticiar, imediatamente vinha alguém e falava: é proibido, você não pode jogar. E aí acabava, não teve desenvolvimento algum. O decreto foi derrubado em 1979. Daí para frente, o futebol feminino se desenvolveu, mas não sem dificuldades. Só em 1988, uma seleção feminina foi formada, e com um uniforme adaptado do modelo usado pelos homens. E é criado para ir para um Mundial da China, um torneio experimental. Forma-se ali uma seleção de jogadoras muito boas, né? A gente conseguiu ter contato com várias delas. É uma geração antes da geração da Marta e que abriu caminho. São pioneiras do futebol brasileiro e abriu caminho para que hoje a gente veja a seleção com Marta, Cristiane, Érica, Andressa. Graças à persistência das jogadoras de futebol do século passado, hoje as mulheres conquistaram o direito de jogar, mas elas afirmam que a luta ainda vai ser grande, porque é forte o machismo no futebol. O machismo predomina, essa coisa de mulher não pode jogar futebol, é coisa de homem. Hoje em dia, por mais absurdo que pareça, a gente encontra muito. Então acho que se não fosse a resistência delas e a força de luta mesmo, hoje o futebol feminino não estaria onde está, né? Copa do Mundo feminina agora que vai rolar. A história, ela mostra que tudo que os direitos humanos de colocação no mercado de trabalho, enquanto direito do corpo, né, da saúde, da autonomia da mulher, isso vem vindo construído há décadas, né, há séculos. E a gente percebe isso na atualidade, né? A gente vem resistindo para a gente se colocar enquanto respeito, enquanto o que a gente faz e o que escolheu a fazer. A exposição Contra-ataque, as Mulheres do Futebol, fica até o dia 20 de outubro no Museu do Futebol. O endereço é Praça Charles Miller, sem número, junto ao estádio do Pacaembu. Às terças, a entrada é franca. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.